janela pra ir lá na janela. Adiantando as coisas, né? Eu tenho falado bastante com vocês aqui na cozinha, porque é o lugar que menos faz eco. Gente, na sala, tá difícil até de assistir televisão. Porque a televisão fica longe, né? Então quando as crianças estão brincando, a gente não ouve nada. Coisa. Tudo bem. Tá. Ah, por falar nisso, vamos ver se fica ruim ó. Vocês. Para que eu vou até a gente me perguntou, eu ia falar ontem e esqueci. Nós fomos atrás do sofá. Falei pra vocês que não tinha pressa. Mas o André tá achando ruim, sabe? Chegar e não tem onde sentar. A gente colocou o colchão inflável, mas eu vou colocando as coisas aqui na máquina. Tá? Mas aí as crianças ficam pulando, sabe? Não tem paz, né? Aí domingo a gente foi atrás do sofá. Gente, tinha sofá de R$24.000. Acho que eu tô meio fora de... Sei lá, né? Mas tudo bem. A gente viu outros que bem mais caros do que na época que a gente comprou o nosso. Mas, né? O problema é que, pra agora... Primeiro que eu não gostei de nenhum, assim. Falar assim, ah, eu me apaixonei. Não, nenhum. E depois que nenhum a gente achou pra... Esse ano, só pra fevereiro. Então a gente não tinha nem pegou nada, não ficou com nenhum. E a gente tá indo na Costa Tavares, quem é aqui de São Paulo. Tem bastante loja, uma praticamente do lado da outra. E aí a gente vai na Teodoro Sampaio, tem bastante loja de móveis também. Vai algum shopping. Eu tava vendo no Insta uma loja que tem aqui perto. E aí. Eu falei que o André ia passar lá hoje. Ainda tô evitando de sair ainda, né? Não precisa usar, né? Aí, eu falei pro André, ainda mais que a gente sai com a Arthur, aí ainda mais loja de móveis, aí eles sem as crianças sem tudo quanto é lugar. E o Arthur não usa máscara ainda, né? Então, eu falei pro André, passa lá, dá uma olhada se eles estão entregando esse ano, se é bom o sofá, né? É bem pertinho aqui. Então tem duas lojas, uma mais perto e uma mais ou menos. Então ele ia passar na que está mais perto aqui e dar uma olhada. Mas eu acho que no fim, gente, se for mesmo pro ano que vem, teve uma loja que até falou assim, eu cozinhei ovo na leiteirinha e não tinha vinagre, aí vazou tudo. Na verdade tem vinagre, mas é lá embaixo. E eu não fiz o vídeo ainda falando do que eu tô comendo, né? Mas eu comi ovo hoje porque eu tô meio exagerando esses dias. Aí eu tenho uma mania de eu tô falando uma coisa e de repente emendo outra e depois não sei mais o que eu estou falando. Vocês já perceberam, né? Tanto é que eu gravei o vídeo do mapa e vou fazer outro, porque eu achei que não ficou bom. Eu comecei a falar uma coisa, comecei a falar outra. Ele tem isso, gente. Terminou, Belinha? Sim. Vai tentar comer a banana. Eu vou tirar o prato, senão ele joga longe. E hoje eu até adiantei um pouco as coisas. Eu gosto de fazer mais as coisas quando eu tô até dormindo, né? Porque é fácil em paz, né? Mas hoje eu quis limpar porque depois que a gente mudou, eu lavei o chão da sala, mas não tirei os restos de obra, né? Tem tinta, e aí... Belinha, abaixa mais um pouquinho. No YouTube. Tinha tinta, tinha aquelas coisinhas que fica, né? E aí, o que tava acontecendo? Tava ficando... preto, sabe? Que aí vai sujando mesmo e vai encardindo, né? Então, o André falou que vai alugar uma máquina, só que ele tem que alugar a máquina só quando a minha cozinha chegar pra gente tirar as caixas lá da sala, da garagem, porque tá cheio de caixa lá na garagem, né? Das coisas da minha cozinha. Então, aí a gente alugou uma máquina,
já para os dois, né? Para garagem, ao quintal vai ter que lavar também, porque tá cheio de coisa. E aí lava a sala, mas aí eu não tava aguentando mais, sabe? Porque aí eu vou, o que, que eu vou fazer? Eu não consegui tirar tudo, principalmente agora no finalzinho, porque aí já tava estressando. Gente, primeiro que eu comecei de manhã, aí eu vi que já era 15 para as 10. Aí eu falei, ixi, a gente não for fazer o nosso passeio, não vai dar, porque 10h30 a Belinha tem a aula. Aí a gente saiu pra fazer a aula, pra fazer o passeio. Aí, aí parei, aí voltei, dei fruta pra ele, aí troquei, fiz um monte de coisa. Aí eu vi que ele tava estressando, aí eu desci pra pegar a roupa que tava lá na lavada pra gente pôr lá no varal. Aí a gente fica lá fora, muda o foco um pouquinho, né? Aí desestressa um pouco. Aí, antigamente, eu não fazia isso. Eu começava a limpar, eu não tinha que terminar. Aí eu ficava com a impressão de que eu tava pisando na sujeira. Agora, depois que a gente vira mãe, aí coloquei a roupa no varal. Aí a gente começa a gravar o vídeo, claro, porque a criança tá fazendo escândalo. E tá assim, gente. A gente para várias vezes. Então eu vou parar de falar e lá acudir. Ah, eu quero mostrar pra vocês. Chegou a mesinha de cabeceira da Belinha. O André montou uma só. Ficou um tempão pra montar, porque o manual de instruções era péssimo. Então, ele montou uma só. E ainda fui deitar, ele tava montando ainda. Teve que colocar o arco do meio, tava montando ainda. E aí, depois eu mostro pra vocês. Se eu não mostrar hoje, eu mostro já os dois montados. Eu achei que ficou meio alto, sabe? Quando chegar a cabeceira vai demorar. Só chega em dezembro, a previsão. Então, quando chegar a cabeceira, eu vou ver se eu vou gostar mesmo. Eu achei meio alto, assim. Ficou bem mais alto que a frente. Mas, ficou dois pratos pra fora. Se eu não mostrar hoje, eu mostro depois com as duas montadas, né? Então, segundo ele vai montar. Agora eu vou ficar agora de manhã, quase o que com eles. Então, agora de tarde, bem um pouquinho. E aí eu vou, quando ele dormir, eu vou gravar de novo o vídeo do meu, porque eu achei que ficou muito confuso. Mais do que o normal, né? Porque eu faço confusão, eu falo de uma coisa, eu falo de outra, mas acho que não ficou bom. Porque eu preciso editar, porque aí hoje é quarta, então amanhã já coloco ele, né? Porque eu não tenho vídeo editado pra amanhã. No fim, eu coloquei um vídeo extra dessa semana com a receita. E no fim, meio que atrapalhou. Eu não tenho nenhum editado. Mas aí eu vou editar. E me digam aí se, porque na outra casa atrapalhava bem lavar a louça conversando. Me digam aí se atrapalha. E a galinha pitadinha tá lá, né? Espero que não dê ruim. Enfim, deixa eu fazer as coisas. A mesinha de cabeceira que eu falei pra vocês que ficou alto. A cama da Belinha realmente não é muito alta, né? Então, eu quero ver quando colocar a cabeceira. Se de repente eu achar muito esquisito, depois eu coloco na minha cama, né? Que minha cama tá sem também, a minha cama é bem mais alta, ó. Vocês conseguem ver? Eu subi com a roupa, tava guardando. Eu falei, vou deixar gravado, que eu esqueço. Tá ali a bacia, tá vendo? E aqui já estava a roupa que eu estava guardando. Então, se eu achar que ficou muito esquisito quando chegar a cabeceira, então eu nem vou comprar pra minha. Também nem sei se eu vou comprar, gente, porque o André falou, é muito ruimzinha, comprei pelo Mercado Livre, né? Mas ela, assim, olhando, é bem bonita, sabe? É brilhosa, é uma madeira bonita dentro. Mas quando você abre, não é, tá vendo? Não é lá essas coisas.
Né? O montador também. O André faz bastante coisa em casa, né? Mas ele disse que era bem ruimzinho mesmo. Mas é bonita, né? Assim, achei. A outra tá ali, ó. Junto com o meu aspirador. Essa caixa de brinquedo tá aqui porque a Belinha tá colocando a joaninha dela aqui. A Belinha tá criando uma joaninha dentro de casa. Ai, Jesus. Aí ela põe a joaninha pra dormir ali. Enfim. A cabeceira vai demorar, vai chegar só em dezembro. Aí eu vou deixando ali, ele vai montar outra depois. Mas pelo menos dá pra colocar igual a água dela, o controle, ficava no chão. Então, eu vou limpar ainda por dentro, eu nem limpei. Eu vou esperar ele montar outra pra gente ver o que vai por dentro. Mas aí com o celular dela, quando tá carregando, o tablet, aí não fica as coisas pelo chão, fica melhor. E o aspirador parou ali, ele, de vez em quando ele não volta, não. Mas pelo menos ele limpando aqui em cima me ajuda bem. Porque aí hoje... Já não limpo mais, né? Limpei só lá embaixo, porque agora eu vou terminar de editar o vídeo.